Que beleza, hein? Nosso convidado de hoje é o Darwin do Incrível Mundo de Darwin. Na verdade, é Incrível Mundo de Gumball. Você não é o Gumball. Eu sou o Darwin, como você disse. Eu achei que era o protagonista. Mas eu não lembro de ver você no desenho, ele... Eu sou o peixe. Não, você não é um peixe. Ele é uma pessoa. É um desenho, a gente dubla por cima. O Gumball não é um gato. Não, a gente dubla por cima. É um desenho. Vai fazer? Então vamos cancelar. Pode ir embora, vocês então. Vocês me chamaram pro bagulho aqui? Não, é que a gente pensou que era o gato, mano. Você pensou que era o gato também? Eu achei muito que era o protagonista e que era o gato, mano. Pô, mas entrevista eu, na moral. É que a gente queria o gato e você não é nem peixe, tipo, nossa. O elenco todo é gente, assim, que nem nós? Cara, louco. Eu tava muito querendo falar com o gato, mano. Achei que você ia trazer, achei que esse cara aqui tava com um gato. Pô, mano, então pode ir embora. Pô, que caralho. Mas você vai ficar triste? Pô, vocês chamaram eu pra fazer um negócio, fiquei mó contente. Não, mano, não fica triste não, mano. Não fica triste não. Vamos fazer entrevista na moral aí, parça. Na moral, mano. A gente não quer, mano. A gente não quer. É isso aí, mano. Vai tomar no seu cu, filha da puta. O cara ficou chateado, mano.